O exército deve ter roubado isso de alguém. Que bom que esse negócio tá fechado. Carlos morreu. E agora? Atenção, piloto. Você está voando em espaço aéreo restrito. Pouse imediatamente. Quê? Thank you.
pierde el sentido en nuestra habitación. Si no es un partido, no tengo corazón. Tengo el corazón perdido, no la visto sufriendo. Loco por estar contigo, buscándote. Tengo el corazón perdido, no la visto sufriendo. Loco por estar contigo. Merda! Esses guerrilheiros precisam de ajuda. Mierda. Nice!
tiene que ser. Esses guerrilheiros precisam de ajuda. O que foi isso? Come. Yeah, opa!